6 días después de su funeral, la multitud pidió su canonización inmediata. Santos súbditos. Habemus Papa. Finalem coincida. Abbiate paura di accogliere Cristo. Non smettono di applaudire e di chiamare Giovanni Paolo. Estamos aqui em missão. A nossa missão é ter e favorecer um encontro pessoal com Jesus. É verdade que estamos fazendo um trabalho profissional, estamos com equipamento profissional, no meio de outros profissionais, mas somos missionários. E é preciso reservar tempo para Deus. Mesmo apesar do ritmo intenso, muito intenso, nós rezamos. Hoje podemos rezar na igreja, que é o centro de difusão da devoção da Divina Misericórdia a partir da Itália, a Igreja de Santo Espírito em Sácia, onde há uma relíquia em primeiro grau, relíquia do corpo do Beato João Paulo II, oferecida à Igreja pelo Cardeal Stanislau, secretário de Sua Santidade, e também uma relíquia da Santa Faustina. Ambos tão importantes para a comunidade de Coração Fiel. João Paulo II, inspirador principal, Santa Faustina, um dos baluartes de nossa comunidade. Foi emocionante para nós. Sentimos o calor da Divina Misericórdia durante esta missa. Lá também rezamos por você. Você que acompanha nosso trabalho e você que patrocina sendo amigo fiel. Delton Filho, direto de Roma, para o Sistema Coração Fiel de Comunicação, na canonização dos dois papas. Depois de seu funeral, a multidão pediu sua canonização imediata. Santos súbditos. Habemus Papa. Finalem coincida. Abbiate paura di accogliere Cristo. Non smettono di applaudire e di chiamare Giovanni Paolo.